Calma, amor, agora é aula, tranquila. Oi, estão me ouvindo, meninas? Maria Alice, Agatha, bom dia, estão me ouvindo? Fala sim. Sim, Agatha, estava com saudade de você, tudo bem? Faz assim com você. Tá joinha? E a Maria Alice que virou uma coelhinha? Que coelhinha mais linda que a Pro tem aqui na sala, gente. Ah, mas essa daí é mais linda ainda. Eu prefiro essa daí, ó. Esconde o coelhinho. Aí, eu prefiro você. Você é mais linda ainda, hein? Oi, Cacá. Oi, Vitória. Ah, elas também trouxeram um coelho para aula. Ai, ai, ai. A Páscoa já passou, viu? Vocês ainda estão comendo ovos de chocolate? Quem ainda tem ovo de chocolate na geladeira? Eu. Ai, meu Deus do céu, eu também tenho um lá na minha casa, preciso abrir ele. Não abri ainda meu último ovo de Páscoa. Você tem também, Agatha, ovo? Ó, cuidado comer muito chocolate, hein? Senão depois a barriga vai ficar bem grandona, viu? Tem que comer fruta também, tá bom? Tem que comer maçã, laranja, morango, banana. Se comer muito ovos de chocolate, a barriga vai ficar muito grande e vai doer, tá? Então, de vez em quando, vocês vão mudando aí um pouquinho. Oi, João Antônio. Oi. Voltamos, tudo bem? Tudo. E aí, tá conseguindo mexer bastante o braço? Tô conseguindo. Ah, Ô, já tirou negar? o band-aid? Ou ainda tá com o band-aid? Já? Não, ele deixou tirar. Depois de Ai, chorar que um pouquinho. bom. Tá. Não doeu nada, né, João? Só um pouquinho, né? É. Só uma picadinha só. Sim. Olha, a Agatha também trouxe um coelho. Todo mundo com coelho hoje, gente. A Páscoa já passou e elas estão trazendo os coelhos para a aula. Vamos então começar a nossa recreação? Olha, eu vou explicar para vocês como que vai funcionar a nossa recreação, tá? Eu peguei um potinho, uma lata, na verdade, ó. Vocês vão precisar de um copo de plástico. Tá? Não pode ser um copo de vidro que é perigoso. Então, a mamãe vai providenciar aí um copo ou uma lata igual essa minha aqui. O que for melhor para vocês. E vou precisar também de cinco lápis de cor. Só isso. Tá? Cinco lápis de cor e um copo ou uma latinha. Tá bom? Podem lá chamar a mamãe para pegar para vocês. E a mamãe vai precisar participar da brincadeira, tá? É bem rapidinho. Podem ir lá buscando. A mamãe busca o copo. E vocês vão pegando os lápis. A Maria Alice já pegou o lápis, já pegou o copo, né? Deixa eu ver, João. Ah, o João pegou também um copinho, muito bom. A Maria Vitória, a Maria Catarina também e a Agatha também. Serve esse, viu, Agatha? Serve esse. Agora chegou a parte mais complicadinha aqui da atividade, mas ela é interessante e legal. Tenho certeza que vocês vão gostar. Como eu não estou com a minha mamãe aqui, quem vai me ajudar é a tia Duda. Olha ela aqui, ó. Dá oi para a tia Duda. Quem lembra da tia Duda? Ela vai me ajudar, tá? Então eu vou mostrar para vocês como que vai funcionar. Chama a mamãe, chama a vovó,
chama a babá para olhar e vocês vão fazer aí em casa também, tá bom? Aqui na sala de aula, eu tenho aquela mesinha pequena, que é a mesinha onde vocês estudam, tá? Então, vocês vão precisar aí também de uma mesa pequena. Sabe essas mesinhas que a gente usa para pintar, para comer? Aquelas mesinhas pequenas de plástico? Ou pode ser uma outra mesa também. Ela só precisa ser leve, porque a mamãe vai precisar levantar um pouquinho a mesa. Posso fazer? Posso começar para vocês aprenderem? Olha só como que é a brincadeira. É assim, ó. Vou levantar da minha mesa e vou abaixar para vocês, tá bom? Vocês só vão me escutar agora, ó. Vou colocar o computador mais para frente. Deixa eu tirar essa cadeirinha aqui. Espera aí que eu vou fazer de tudo para vocês conseguirem enxergar. Vamos ver. Está dando para ver a mesinha? Dá um joinha para a Pro se dá para ver a mesa. As mamães estão vendo, né? Olha só, tia Duda, vai levantar para mim a mesa um pouquinho assim, ó. Ela inclinou a mesa para a minha frente, tá? Deixa eu tirar a latinha, ó. Então, a mesinha tá um pouquinho levantada. Aí, eu vou pegar os lápis. Olha aqui os lápis. E a tia Duda vai segurar eles aqui para mim. Tá vendo? Ó, a mamãe que vai segurar para vocês. Deixa eu mostrar a mãozinha dela, ó. Olha lá, ó. Ela tá segurando o lápis. Se ela soltar, solta um, tia Duda. Olha lá, ó. Ele escorrega. Tá vendo? Solta de novo. Olha lá. Por que que ele escorrega? Porque a mesa está levantada. E vocês vão pegar o copinho e vão segurar aqui deste lado. Tá vendo, crianças? A tia Duda vai soltar o lápis e eu tenho que pegar o lápis dentro do copinho ou da latinha. Mais um, tia Duda. Olha lá, eu consegui pegar dois, ó. Mais um, tia Duda. Ó, opa, opa, consegui pegar todos os lápis. Deu para entender? Alguém tem alguma dúvida? Ó, Maria Vitória e Maria Catarina, a tia Jarly vai ajudar vocês, tá bom? Então, enquanto uma espera, a tia Jarly faz com a Maria Vitória. Depois faz com a Maria Catarina, tá bom? Vamos lá, então. Vamos começar. Podem pegar a mesinha de vocês ou procurar um lugar onde vocês consigam fazer isso. A Prodani vai ficar aqui na telinha para assistir, tá bom? Quem vai começar, hein? Quem já tem uma mesinha pequena aí para começar? A Maria Vitória e a Maria Catarina acho que estão na mesinha, né, meninas? Vocês conseguem? Olha lá, a Agatha já pegou a mesinha dela. Ah, muito bem, Agatha. Eu vou assistir a Agatha então primeiro. Ela já começou. A vovó já está arrumando ali para ela. Pode começar, dá para ver. Isso, Agatha. Você vai segurar o potinho. Boa sorte, Agatha. Isso, essa mesinha também para Maria Vitória e Maria Catarina é perfeita. Coloca o potinho aí embaixo, Agatha. Aê! Não deixa cair no chão. Caiu! Ó, do João, vamos ver o do João também. Tá ótimo assim, mamãe, eu consigo ver do João Antônio, viu? Isso. Isso aí. Se você quiser deixar ela no chão, Aline, você só dá uma inclinadinha só, tá? Aí, assim, ó. Isso, aí, acho que você vai ter que ficar de joelho. Ai, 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 essa Pro inventa cada uma, né? Muito bem. E a Maria Alice, tem algum lugarzinho para você fazer, Maria Alice?
A mamãe tá providenciando, né? Olha, a Pro tava pensando... Ah, que ótimo! Esse dá certo, Maria Alice! Eu acho que é uma tampa, né? Uma tampa de uma caixa. É, vai ser bom, Maria Alice. Vai dar certo, eu tenho certeza. Mamãe é inteligente, hein? Quem que tá participando? É a Cacá? Ou é a Vitória? Vitória. A Vitória. Boa sorte, Maria Vitória. Não deixa cair no chão. Olha para ver onde que o lápis vai escorregar, tá bom? E a Agatha tá lá, treinando com a vovó. E o João Antônio, já conseguiu pegar algum, João Antônio? Oh, muito bom! Eu estou aqui torcendo por vocês, tá? Isso aí, vamos ver a Maria Alice também, gente. Ela tá lá, se preparando. Muito bem, Agatha! Excelente! Olha lá, o copinho dela ficou cheio. Ó, depois que vocês terminarem de pegar os lápis, mostrem pra Pro, igual a Agatha fez, tá bom? Foi excelente, hein? Olha, João! Já terminou! Muito bem, Maria Alice! Parabéns também! A Vitória também conseguiu, Vitória! Muito bom! Agora é a sua irmã! Vamos lá, Cacá! Agora é você, hein? João Antônio, você também foi muito bom, hein? Parabéns, hein, gatão! A Pro não sabe fazer direito. Faz para mim ver. Ah, é assim! Assim, acertei, João? Vamos lá, Cacá, vou torcer para você. A Maria Alice também está conseguindo. Muito bom, Maria Alice. João. Isso, Agatha, tenta de novo. Quando cair no chão, tem que tentar de novo. Agora é o João que vai jogar para a mamãe? Ah, essa eu quero ver, João. Será que a mamãe vai conseguir pegar também? Será? E aí, Maria Catarina, conseguiu? Só consegui, mas agora não. Conseguiu uma vez, pelo menos? Sim. Então você vai ter que treinar mais, tá bom? Vai treinando aí até você pegar todos os lápis no potinho. Boa sorte. E aí, João, a mamãe tá conseguindo? Ela é boa, João, igual você foi bom? Ô, Agatha. Você também pode fazer para vovó, hein? O que, que você acha? Ah, já tá fazendo, né? Ô, Agatha, vai devagar, coitadinha. Joga devagar esse lápis, hein? A Cacá e a Vitória também pode fazer com a Jarly. Segurar a mesinha para ela. A Maria Alice também pode segurar para a mamãe dela, Maria Alice. Aí a mamãe que tem que pegar os lápis aqui no potinho. Será que a mamãe consegue? A mamãe do João Antônio conseguiu. Aê! Muito bem! Tô vendo um copinho cheio de lápis. Parabéns! Isso aí! Vão treinando. Joga, solta um de cada vez, Maria Alice. Isso.
Aê, mamãe também foi bem, hein, Maria Alice? Muito bem! E a vovó Agatha, tá indo bem também? Tá, né? Que bom! Cacá, Vitória, ó, muito obrigado pela participação de vocês, tá bom? Vocês podem estar brincando à tarde com o papai também, quando ele chegar do trabalho, com a vovó, tá bom? Um beijo para vocês, até amanhã, às 9 horas, tá bom? Tchau, tchau!